At this point of the flight is when everyone started getting their cameras, cell phones, whatever recording device, video recording devices, and you'll see why. Look at the sun. It appears that there's another moon, maybe two suns. Do chemtrails have, look at that. Do chemtrails have anything to do with it? Planet X, is that Planet X? I'm telling you guys, search that stuff up. It's very interesting. Look. Now you don't see that in any history books or anything like that. Now is it bogus? Is there an explanation like, oh, because the windows, reflection or anything like that? I don't know. But what I do know is that I know what I saw. I know what I saw. Dois cientistas americanos dizem que encontraram evidências da existência de um novo planeta no Sistema Solar. Os astrônomos do Instituto de Tecnologia da Califórnia afirmam que o planeta tem pelo menos o tamanho do planeta Terra. É 10 vezes mais denso e levaria até 20 mil anos para dar uma volta completa ao redor do Sol. O novo planeta não foi visto diretamente. Os pesquisadores anunciaram a descoberta com base em cálculos matemáticos e nas variações gravitacionais. Esses mesmos cientistas foram responsáveis por pesquisas que levaram rebaixamento de Plutão à categoria de planeta anão em 2006. Se inscreva agora no meu canal!